galera, beleza? Como aqui pra mais um vídeo? E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um videozinho de esconde-esconde pra vocês. Vocês pedem tanto, vocês querem esconde-esconde toda hora. Então, resolvi trazer aqui o esconde-esconde do Tom e Jerry pra vocês, tá bom? Juntamos aqui 8 pessoas, vamos fazer um processo louco, porque tem gente escandalosa aqui hoje, além de Johnny, né? Então vamos lá, galera, dê um oi aí, aquele coral, um coral. Só o Nugget tô sozinho. Coruja. Graças a Deus, né? Não, Coruja. O Coruja, ele grava vídeo, né? Aí a namorada dele fala assim. Oi, galera. Eu sou o meu bem. Não é. Tipo assim, a mulher dele fala, eu estou aqui com o meu amor. Aí ele, oi, galera. Eu sou o meu amor. Ai, Corujinha Gameplays não dá, gente. Mas é o seguinte, todo mundo já viu aqui como é que funciona o processo. Quem for encontrado tem que ajudar, entendeu? Por mais que saiba, o lugar onde o outro tá escondido, beleza. Fechou? Então vou tirar aqui, eu serei escondedor, glória a Deus. Nossa senhora, agora vai ser... Um por vez. Já peguei o meu. Verde. Vai. Que esse... Ó, se for eu... Sai daí, menino! Ai, dá licença. Vamos lá então, vou virar esse daqui, que é o ratinho, né, que é o Jerry. E vamos lá, meus queridos, todos temos 30 segundos pra se esconder. Quem não se escondeu, que se lasque. Narigudo, tira o Nick. Ah, que coisa. Tô indo, rapaziada, tô indo. Meu Deus, galera, eu não sei onde eu vou jogar. Não conheço o mapa, não. Ah, eu também não, nem eu conheço. Oi? Sai, para de me seguir, vai vir muita gente atrás de mim. Eu não conheço o mapa, não, sai fora. E aí? Oi. Mas quem é que é o Guilco? Conta pra mim isso aí. Quem tá contando segundos pra mim isso aí? É eu? É, você tem que contar aí. Começa a contar de novo porque você perdeu. Já contei. Quem que é esses dois aqui? Cadê o quadro da casa? A gente que trabalha essa casa aqui. É o Cole esse aqui? É. Ah, é o Cole. Como é que eu subo aqui? Aqui. Ai, meu Deus! Aqui tá pra esconder, eu acho, aqui. Noah, eu acho que você já pode sair daí, meu querido. Já estamos mais do que escondidos. Todo mundo se escondeu? Quem não se escondeu, perdeu. Vai saber aí. Eu sou aqui, então, eu acho. Tem que procurar quanto? É. 2 minutos e meio. Consegue marcar. Quem foi que caiu? O Gustavo. Ô, Noah, tá tudo no último andar, Noah. Cala a boca, puxudo! Gente... Ai, a gente não tanco, velho. O que é esse outro peixe aqui? Ai, não, consegui subir. Gente... Mano, eu tô entendendo. Esse tanquinho aqui. Ô, qual é o peixe? E a rataiada tudo aqui. Gente, isso aqui é uma casa de ratazanas, porque é cada rato feio. Gente, mas, gente, deitar, mas tem todo mundo... Não, né, tem gente, tá todo mundo aqui. É sério? Amigo, tu viu o buraco do rato, tu entra? Ah, só uma coisa, tem que ir com o Tom, né, pra procurar. Já vai estar na porta. Aí ele aparece com o Jerry aqui, tá ligado? A gente criou uma maquinha. Olha pra trás, Zico, olha pra trás, Zico. Gente, o que, que é isso aqui? Vem! Faz barulho mesmo. Eu escutei! Quer fazer o CPF? Quer falar meu CPF também, não? Tá baeira. Pô, acho que faz essas pestes, gente. Pô, eu tive que, né, tá ligado? Fica no silêncio. Meu Deus! Por que que o Gu pulou? Gente, não faz sentido. Por que esse povo não consegue pular aqui, velho? Burro. Ah, oi, Gui. Noah! Oi, querido. Cadê o Cole? Cole? Gente, o Cole foi embora. Lógico, que eu não sou besta. A besta é, né? Vamos conversar aqui. Aí eu começo. Opa. Oi, galera, eu sou o besta. Cadê o Johnny? Cadê o Johnny? Aqui. Onde? Aqui onde? Ai, gente, meu Deus. Ai, meu Deus, o que eu tava fazendo pra você? Foi tu, Gui? Ai, ferrou. Foi. Ai, que ruim. Gente, eu fiquei preso. Ferrou. O Noah caiu do mapa. Tá passando tempo. Atenção, pra acabar? É 2 minutos e meio. Quanto tempo? Gente, deixa eu desconto, vale TP? Ai, não pode teto, né? Não pode. Mas aí ferrou. Onde é que eu vou me ferrar? Vem. Onde que eu vou me ferrar? Gente, vai ter que... Vai ter que sortear tudo de novo, porque o Tsunoa perder. É, caiu a net, boa? Não, depois que cai. Caiu a net! Cartonete. Minha Nossa Senhora do Bom Pai. Gente, como é que eu subi ali que eu não sei? É por aqui, ó. Acabou! Gente, acabou o tempo do Noah, Noah perdeu. Acabou. Vai ter que sortear? Ele é burro. Vamos lá, vamos contar quantas pessoas o Noah encontrou. Ah, foi sério? Nenhuma. Vamos lá, então. Gente, coloca os vidrinhos de volta pra gente refazer a conta. Só o Noah que tá... Tira um. Ah, eu tô perdido na casa, nem sei onde eu tô.
Da TV, Coruja. Vai. Ô, gente, cadê o vermelho? Alguém arruma um vidrinho vermelho pra... Aê, boa, vai. Ai, muito obrigado, já peguei meu verde. Ai, também já peguei, com licença. Vai. Vai, gentalha. Ah, peraí. Vocês colocaram uma a mais. Vai. Tem que tirar um. Não, tá certo, Colzão. É, vai, gentalha. Aí, quem? Vai, aí, foi. Ah, sobrou. Tudo bom? Sobrou pra quem? Meu Deus do céu. Dá licença. Vai! Acabou! Foi quem? Quem que é esse aqui? Esse aqui, o cisne aqui, ó. Eu peguei. Então, eu acho que tinha uma mais ali, então. Tinha uma mais, eu peguei não, um. Não, gente, tinha sete. Eu não coloco vida na mão. Cadê? Não vou roubar, não. Aí, tá um aqui, o meu tá aqui. E aí? Ai, ladrão, velho! Ladrão mesmo, vai. É o Fenex? 30. É o Fenex. Vamos lá, tá contando aí. 30 segundos, meus queridos. Corre. Tô de mas começou já? É 30 segundos, meu querido. Net boa? Eu tava. É o quê? A net boa voltou? Não voltou, não? Cadê ele? Não, a luz dele caiu, ele mandou mensagem pra mim aqui. Ai. Mas é uma perda. Fico triste. Começa a internet, menino. Meu Deus do céu, não. Ô, gente, pode esconder aqui fora? Não que eu vou esconder aqui fora. Não. Ai, não pode? Cheguei. Tem um esgoto na casa. Sai daqui, coruja, fica quieto. Fala mais alto aí, gente, eu não sei nem pra onde que eu posso ir. E aí, os 30 segundos, cadê? Agora, pera, meu. Eu estou sem idiota, fico pressado. Ei! Marcão, já. A toquinha, vamos criar a toquinha de novo. Cadê? Batendo no mesmo lugar? Gente, eu vou ficar aqui, ó. Que aqui é um lugar, ó. Abre aqui. Ah, entendi. Olha o que abre que eu mato aí. Ah, não! Que pressão minha, ou Johnny tá com o Nick? Johnny tá com o Nick. Eu sou o procurador animal! Você achei que era Fenex animal? Eu achei que era. Você falou, quem que é esse? É o Fenex! Meu Deus do céu! Cala a boca, Gustavo. Meu Deus, gente, se decida. O que você quer, Guilherme? Ai, não serve não, volta. Ai, o cão! Meu Deus, a rataiana tá toda aqui! Oh, solta o gato lá, soltou? Soltaram o gato? Soltaram? Peraí, gente! Não, tô vendo nem. Onde que tá o gato? Ah, o gato. O rato que tá com cara de gato. São é, olha lá, não tá com skin de. Não faz rato, sentido, não faz sentido. Johnny, isso não. Eu tô com skin, menino. Deixa de ser idiota. Agora que cortou. A tua essência não é. E aí? Nossa. Por que você falou, Coruja? Coruja dá na pinta, véi. Bora, eu vou embora. Sai do armário, Coruja. Quem que é o Coqui? Pega na porrada. Ah, não. Não acredito nisso. Como é que tá? Eu não sei. Mano, eu tô vendo o hit aqui, eu tô ficando com medo. Ah, Guilherme! Meu Deus, eu corri! Ajuda todo mundo! Meu Deus, eu corri! Gente, como foi que vocês não viram a criatura oriunda e horrorosa que tá chegando? Eu vi, mano, achei que dava pra chegar por ali. Mano, ele tava. Não, ô Guilherme, ele tava longe ou não tava longe? É, ladrão. É robô, tá usando hack, Cole. Ah, rato imundo. Dá licença. Cadê o. Alguém me acha? Estou aqui, né? Esperando então. Ah, é? Depois então. Você viu, né, Johnny? Ele colocou você lá embaixo como se você não conseguisse. Ai, gente, meu relógio tá até empoeirando aqui, tão parado. Aqui, tá. Ai, narigudo. Ah, você tá procurando também, né? Oi. Na moral, conheço do mapa, é bancado isso aí. Eu também conheço, não, menino? Engraçado, eu tenho a leve impressão de que tem gente aqui comigo. Calma aí, que o gatão tá chegando. Peraí, Cole, esse aqui é você? Não. Nossa, é mesmo, agora tem 3 procuradores. E o tempo? Como é que tá a situação do tempo aí? Tá 2 minutos e 10. Pois é, é com o Johnny vai que rouba, né? Dá licença. Ô, onde que tá procurando da Nemion aí? Eu quase morri agora. Bom, eu acho que já deu tempo, né? É, acabou. Graças a Deus, não fui encontrado de novo. Não, mas... Nem deu tempo do Coruja procurar. Apesar de que não encontrar ninguém mesmo. Não encontrei. Uma pena. Ai, que pena. O Coruja vai deixar o Coruja. É o Coruja que vai procurar agora, né? É o primeiro. Ai, que pena. Aê, Corujinha, sua vez. Pera aí. Morreu eu e o Gui ao mesmo tempo. Não. Já me botei a bolha, olha o chat. Você foi primeiro. Eu matei o Gui depois. Refutado. Ih, Corujinha. Então vamos lá. Gente, agora vocês podem ficar bem tranquilos que ninguém vai ser encontrado. Nossa,
Achei mancada. Achei mancada. Eu focava lá, largava todo mundo. Eu calava a minha boca porque rato não fala. Beleza? Aí, Johnny, é com você. Não, Johnny é barato, tá errado. Nossa, Johnny, você viu que deram pra focar você hoje. Esse é o apelido mais inútil que eu já vi na minha vida, velho. É sério, velho. Até cabeça de micro-ondas era melhor, porque, putz, velho. Mas quem chamou de cabeça de micro-ondas? Que eu não conheço. Por que ele chamou de micro-ondas? Ah, porque ele é esquentadinho, entendi. Sai daí, menino. Para de teorizar coisas que você não sabe. Pai, mas é esquentadinho mesmo. Vai, já deu 30 segundos. Aí, meu Deus do céu, lá vai coruja. Gente, eu me escondi do lugar que eu nunca escondi na minha vida, porque eu acho que o coruja não vai me encontrar. Vou ficar quietinho. Nem meu ouviu, coruja. Meu Deus, quem foi que apareceu aqui do nada? Guilherme! Eu tava aqui, menino. Ai, eu matei o menino, Johnny! Johnny, você é escondedor, não pro... Buxa é burro. Vem pra cá, cara. Dá TP. Meu Deus do céu. Fica quieto, Guilherme. Guilherme. Gente, tô ouvindo barulho de porta. Quem é? Guilherme, a culpa foi sua, Guilherme! Desculpa! Egg! Desculpa. Oi, galera. Nossa! Na moral, você é dono do mapa, achei que você se escondeu no lugar melhor, viu? Ai, meu filho, eu sou horrível pra me esconder. Ninguém. Mas deixa aí, vamos encontrar os ratos. Tá vendo? Duvidaram do coruja, achou dois. Aí, seu filho da mãe, sua peste! Achou até quem falou, hein? Tem um ali em cima, aqui, ó. Aqui, oi, Guilherme! Me ajuda! Relaxa. Oi, Fenex! Tchau, Fenex! Já passou, meu amigo! Foi uma só. Não, o rato! Não sobe, não, ele tem... Sai, tá aqui em cima! Nem Mion, né? Só pra vocês, assim, pra não saber. Eu, hein? Tudo bom, Gabriel? Tô com coruja! Tem que procurar, mano. Onde é que eu vou encontrar esse povo, pelo amor de Deus? Coruja, não tá do lado da escada aqui, não, menino? Que escada? Mas eu tô voando pra essa porta. Tem uns esconderijos lá da escada. Não, é, eles estão meio barraqueiro mesmo, passei pela escada. Aqui, escutei. Peraí, é o Johnny aquele ali? Ixi, de pouquinho, menino, já saiu correndo. Não, gente, alguém gritou aqui perto de mim quando eu tava aqui. Acho que olha, é o Johnny. Olha só. É eu, calma. Onde que eu escondi na escada? Onde que eu escondi na escada? Parece que eu levei o Cone. Olha só. Tem muito procurador. Oi, Guilherme. Oi, Guilherme. Vai, vê o tempo aí, pelo amor de Deus. Não tem 20 segundos, já falei. Olha só. Gente, meu tempo é pequeno, né? Eu vou ter que ser eu depois. Caramba. Ô, Gatinho, você tá sem o name aí, hein? É eu? Você tá falando? Ah, Gatinho, é Gatinho é comigo. Coruja, você é do nosso time, você tinha que... me desculpa, tu é uma múmia, filho. Ah, é? Eu não conheço casa, você é muito lá roubado. Aí, Coruja, você vai querer me zoar no meu vídeo? Ai, cala a boca. Ele fica parado, Johnny. Eita. Gente, eu não tô encontrando mais ninguém, velho. Gente, quem é isso aqui? Coruja, para de me seguir, vai pro lugar que eu ainda não tô. Ele fica me seguindo, me olhando. Tá achando que eu sou seu fã? Ô, o Fenex, aqui, ó. Que? Nossa senhora! Nossa, que chacina. Eu matei o Fenex. Ah, todo mundo, eu só falo o narigudo. Oi, tudo bom, querido? Quanto tempo tem pra matar o narigudo? Quanto tempo tem? O tempo responde pro tempo. Tudo bom? Cadê o Deus? Oh, Deus. Tudo. Gente, eu vou invocar um Wither aqui, o negócio tá doido. Acabou o tempo. Ai, que peninha, menino. Tava deitado aqui, empoeirado. Não gostei. Que ele... O Gu deve ter encontrado algum lugar, tipo, muito. Gente, bem, me dá TP. Eu vou dar TP mesmo. O meu lugar foi o melhor de todos, gente. Não tem como, mas o Fenex desgramado. Aí onde o menino tava? Você tá de zoeira com a minha cara? Tá sacanagem com a minha cara, que eu passei aqui umas duas vezes. A gente tava em um lugar que o coruja passava, olhava pra gente, mas não via a gente. Eu percebi, porque você estava aqui fala. Ué. Sou eu agora, acabou. Acabou. Meus queridos. Nem queria, né, Guilherme? Nem queria. Mas, gente, é o seguinte: se vocês querem mais esconde-esconde aqui, seja do que for, comenta aí embaixo. E deixa o like, tá? Porque daí vocês vão mostrar que vocês vão querer mais, eu posso trazer, porque vocês sabem que eu desconto, mas eu dei uma parada, porque o Confarol enjoa das coisas. Quando eu enjoo, eu não trago mais. Quem tá me tentando? Tchau. Vai embora. Você me paga, espera acabar o vídeo. Mas é isso, uma tumba, Farol voltará pra tumba e vai arrebentar a cara do Johnny. Valeu, falou.